السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, no prosseguimento do nosso programa de tafsir, hoje vamos iniciar a partir do versículo 33 de Surat Al-Ma'idah. Portanto, vamos tomar hoje dois versículos, 33 e 34. Entretanto, estes dois versículos têm uma forte relação com os versículos anteriores, 31 e 32. No versículo 31... Surat al-Ma'idah trouxe-nos uma passagem dos dois filhos de Adam alayhi salam e como é que um deles assassinou o outro por inveja, apesar das várias advertências que este irmão inocente tentou persuadir o seu irmão, tentou afastar-lhe do cometimento do crime, mas sem sucesso. E dizíamos na altura que aqui o Corão pretende apenas nos transmitir que nos seres humanos há este tipo de seres humanos que uma simples advertência, uma simples sensibilização não funciona com eles. E aí precisamos de uma outra medida muito mais dura. Porque se este grupo de seres humanos for deixado livremente e agir livremente, acaba colocando em risco a imensa maioria daqueles que não são perversos. E não adianta aqui andarmos, como hoje ouvimos pelos mídias e mais outras fontes, que é preciso sensibilizar direitos humanos. É verdade que direitos humanos, o Islã é a primeira religião que respeita os direitos humanos. E o nome, muito bem, já diz, direitos humanos. E quando é que esta pessoa é humana? Quando ele age exatamente de acordo com as faculdades que Allah subhanahu wa ta'ala lhe concedeu. Ele pensa, raciocina. Agora, um ser humano num estado degradado, colocando os outros em risco de vida até, então, este já não tem direitos a serem respeitados. Então, a partir daí, o Qur'an al-Karim traz esta passagem dos dois filhos de Adam alayhi salam como uma introdução, exatamente para justificar as normas que se seguem no versículo 33. No versículo 33, Allah subhanahu wa ta'ala diz, Bismillahir Rahmanir Rahim, Innama jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. A primeira questão aqui que o versículo coloca é, na verdade, aqueles que combatem Allah e o seu mensageiro e espalham corrupção pela terra. Estimados irmãos, a primeira questão aqui é que espalhar a corrupção na terra é o mesmo que combater Allah e o seu mensageiro. Qual é a maior corrupção do que combater Allah e o seu mensageiro violando as normas que Allah estabeleceu para a vida das suas criaturas? E uma dessas normas é o respeito pela vida humana, o respeito pela propriedade alheia. Allah estabeleceu isso. No nosso dine, respeitar o bem alheio, a propriedade alheia, respeitar a vida humana é dine. Uma vez violadas estas normas, estes princípios, é o mesmo que declarar guerra contra Allah e o seu mensageiro. Na verdade, aqui a pessoa criminosa
não está a combater Allah, não está a combater o mensageiro de Allah, mas está a combater as normas de Allah. Porque quem criou a vida foi Allah, e Ele mesmo é que preservou essa vida e proibiu. Proibiu para qualquer um profanar essa vida. A vida merece respeito. Então aparecem pessoas e matam os outros de qualquer maneira, como se fossem galinhas. Allah não pode permitir uma coisa dessas. Então, innama jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. E eles então espalham a corrupção na terra. O que é que deve lhes acontecer? Estimados irmãos, antes de irmos para aquilo que deve acontecer a este tipo de gente, vamos para uma passagem que representa a causa da revelação deste versículo. Embora o versículo seja abrangente, mas não seria demais apreciarmos aqui aquilo que é a causa da revelação. Segundo Anas ibn Malik, radiyallahu anhu, ele diz: أن نفرا من عكل ثمانية قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Oito pessoas, oito elementos da tribo de عكل. Aqui alguns alimos mencionam duas tribos, uma chamada عكل, outra chamada عارينا. Estes oito elementos seriam das duas tribos ou só vinham de uma única tribo? Allahu alam, e não é isso que interessa. O que nos interessa é que elementos desta tribo, Ukal ou Arina, vieram para Medina, e aí, como Anas bin Malik nos diz, fabaya'uhu ala al-Islam, prestaram o juramento e abraçaram o Islam. Vieram ter com o Nabi, disseram: ya Rasulallah, nós queremos abraçar o Islam. Então eles prestaram o juramento, testemunharam, então eles tornaram-se muçulmanos. فَاسْتَوْخَمُ الْمَدِينَ. Entretanto, naqueles dias, havia uma espécie de febre que havia atacado a cidade de Medina. Era uma epidemia. E estas pessoas adoeceram. Ou porque talvez o ambiente de Medina era-lhes hostil. A verdade é que estes oito elementos adoeceram em Medina. وَسَقِمَتْ أَجْسَامُهُمْ فَشَكَوْا إِلَى رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ ذَلِكَ. Portanto, eles, por causa da doença, queixaram-se ao Nabi alaihi salatu wasalam. Disseram: ya Rasulallah, nós estamos confortáveis, estamos nesta situação que tu estás a ver. فقال, então o Nabi alaihi salatu wasalam disse: أَلَا تَخْرُجُونَ مَعَ رَاعِينَ فِي إِبِلِهِ فَتُصِيبُوا مِنْ أَبْوَالِهَا وَأَلْبَانِهَا. O Nabi aconselhou estes oito elementos para saírem com os pastores dos camelos de Zakat. E eles pastavam os animais fora da cidade. Então, olha, vão com estes pastores dos camelos de Sodaqa, vão para lá. Fiquem alguns dias lá no campo e aproveitem o leite do camelo, faz bem à saúde, e a urina do camelo. Foi um tratamento tradicional que o Nabi alaihissalam aconselhou a esses homens. Então eles lá usavam a urina do camelo, usavam o leite do camelo como fonte de tratamento. E realmente, então eles, fakharaju fasharibu min abwaliha wa albaniha fasahhu. Então quando chegaram lá, eles beberam do leite do camelo durante dias, a urina do camelo durante dias, e melhoraram, sentiram-se bem, voltaram a ter forças. Como é que eles agradeceram este gesto do Nabi alaihi wasallam? Vejam só, alguém lhes fez mal, eles vieram, abraçaram o Islam, o Nabi aceitou. Adoeceram, o Nabi até deu-lhes um conselho, deu-lhes uma receita médica, mandou-lhes para o campo com os pastores dos camelos de Sodaqa, e sentiram-se bem. Até aqui está a andar tudo bem. Vamos lá ver como é que eles agradeceram aqueles homens, aos trabalhadores.
dos muçulmanos. Faqatalu ar-ra'i wa taradu al-ibil. Eles fizeram, primeiro, danificaram os olhos dos pastores. Primeiro, danificar, picar os olhos. Mataram em seguida os pastores. Depois roubaram os camelos e foram-se embora. Foi isso que eles cometeram. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Então, quando a notícia chegou ao Nabi عليه الصلاة والسلام, então ele mandou pessoas atrás deles. فبعث في آثارهم فأدركوا فجئ بهم. Mandou pessoas correrem atrás deles e conseguiram pegar nos 8 elementos e foram trazidos de novo para Medina diante do Nabi عليه الصلاة والسلام. O que é que o Nabi fez? فَأَمَرَ بِهِمْ فَقُطُعَتْ أَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ. Mandou decepar os braços e as pernas. وَسُمِّرَتْ أَعْيُنُهُمْ. Mandou danificar os olhos. ثُمَّ نُبِذُوا فِي الشَّمْسِ حَتَّى مَاتُوا. Pois foram deixados ao sol até que morreram. Quem olha para isso diz que, ya Allah, que é isso? Um Nabi a fazer isso? Porque nós estamos a olhar a coisa do ponto de vista do criminoso, não do ponto de vista daqueles inocentes, vidas que já se foram e que ninguém poderá substituir mais. Isto é corrupção na terra. Então o Nabi mandou fazer isto. Então, o que é que Allah subhanahu wa ta'ala revelou depois dessa passagem? Disse: "Innama jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasula", aqueles que combatem Allah e o seu mensageiro, وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا, e espalham a corrupção pela terra, a criminalidade pela terra, fazem isso, o que é que eles merecem? أَيْ يُقَتَّلُوا, deverão ser mortos. A pena capital. Aqui não há, não sei como é que se chama, não, aquilo que se paga para caução. Estimados irmãos, qualquer ordenamento jurídico deve contemplar crimes que não são caucionáveis. Não é o caso do nosso ordenamento jurídico. Qualquer crime é caucionável. Só pode pagar caução e amanhã sair. Depois você vai buscar alguém cuja entrada só mensalmente, há pessoas que recebem 300 mil meticais, 600 mil meticais, ele só num mês faz uma receita que talvez até dá para pagar a dívida de Imatu, não é? Ele consegue fazer isso. E esta mesma pessoa vai dizer: olha, o senhor tem que pagar caução. Qual é a caução? 10 mil meticais. O que é 10 mil meticais para ele? Isto é aliciante. Então, Allah diz, a primeira coisa que eles merecem, ay yuqattalu, devem ser mortos, devem apanhar a pena capital. Ou yusallabu, ou crucificados. Ou tuqattu'a aydihim wa arjuluhum min khilafin, ou decepados os braços e as pernas de forma oposta. Quer dizer, se for o braço direito, tem que se seguir com a perna esquerda. Ou yunfau min al-ard, ou então serem banidos da terra. E aqui vamos buscar a explicação, o que é que realmente os álimos falaram sobre isto. A imensa maioria dos álimos são da opinião de que estas normas que o Corão está a estabelecer, há que perceber isto nos seguintes termos. E quem nos revela isto é Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas, ele fala, Qutta'u al-Tariq, são criminosos que amedrontam as pessoas, não é? Amedrontam as pessoas nas ruas, durante as viagens, para arrancar seus bens e matar. Então ele diz assim, Abdullah ibn Abbas, fi qutta' at-tariq, idha qatalu wa akhadhu al-mal qutilu wa sulibu. Se eles matarem e roubaram os bens, então eles são crucificados até morrer.
Portanto, há duas formas aí. A crucificação até a morte. وَإِذَا قَتَلُوا وَلَمْ يَأْخُذُوا الْمَالِ Mas se eles matarem e não levarem os bens, قُتِلُوا وَلَمْ يُسْلَبُوا Também são mortos, mas não serão crucificados. وَإِذَا أَخَذُوا الْمَالِ Mas se levarem os bens, وَلَمْ يَقْتُلُوا E não matarem, قُتُعَتْ أَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ مِنْ خِلَافِ Então aí são decepados os braços e as pernas em oposto. Isto é, o braço direito vai com a perna esquerda. O braço esquerdo vai com a perna direita. Então, وَإِذَا أَخَذُ الْمَالَ Já passamos isto. Depois, وَإِذَا أَخَافُ السَّبِيلِ Mas se eles simplesmente amedrontarem as pessoas, não mataram nem roubaram, o que é que fazem? Quando são apanhados, devem ser banidos daquela terra onde cometeram esse crime. Isto havia até no tempo de Samora. Quando um ladrão fosse apanhado, passava por tudo que era canto dentro do bairro onde ele roubou. Toda a gente conhecia, que é fulano, é fulano. Ele simplesmente dali saía porque não queria ser conhecido. Então, aqui nós podemos nos perguntar, Allah que é Ghafurur Rahim, como é que vai trazer normas tão duras como estas? A resposta está no seguinte, os próprios juristas, os versados em matéria de direito, é que nos ensinam que a norma jurídica tem características. E uma das características da norma jurídica é que ela é preventiva. Isto é, a lei não existe para que existam criminosos e ela seja aplicada aos criminosos. Não. A lei existe para prevenir a ocorrência do crime. A lei, a norma jurídica, ela existe para prevenir a ocorrência do crime. Não é para aliciar a ocorrência do crime. Não é para encorajar. Então, como é que ela vai ser preventiva? Ela tem que estar à altura do crime. Quer dizer, quando o crime é doloroso e a pena só serve para dar cócegas, nenhum criminoso vai se abster. Nenhum. Agora, quando a norma jurídica, quando a pena é severa, isto leva a pessoa a pensar duas, três vezes antes de cometer. E se cometer e cair nas malhas da justiça, serve de exemplo para outros que ainda não cometeram, mas que já tinham niyat. Afinal, se eu for apanhado, aquele será o meu destino. Ele retrai-se. Estimados irmãos, uma vez nós já explicamos aqui que o Nabi alaihi salatu wassalam viveu como profeta 23 anos. Como profeta. 23 anos. Depois da sua morte veio Abu Bakr al-Siddiq. Como khalifa, viveu cerca de 2 anos. Estamos a arredondar aí. 2 anos. Já temos aí 25 anos. Depois veio Umar ibn al-Khattab. Como khalifa viveu 10 anos. Depois veio Uthman ibn Affan, que ficou quase 1 ano e meio. Neste período todo, estimados irmãos, só neste período, quantas pessoas perderam as mãos por roubarem? 6. Agora eu vos pergunto, podem ir consultar as estatísticas para verem só em 2016 quantos ladrões entraram na BO. Uma multidão. Até há bandidos, são presos, depois chega o dia de soltura, sai. Aconteceu isso em Nampula. Alguém esqueceu-se da esteira, sua própria esteira lá. Então, quando estava a sair, o polícia vai atrás dele, olha, senhor, deixou aqui a sua esteira. Se não, deixa, fica para a próxima vez. Ele já está tão habituado que ali até já faz negócio. Já viram isso, irmãos? Porque a nossa lei não mete medo a ninguém. E hoje a criminalidade está de tal maneira que se você ainda não foi atingido pela criminalidade, não pense porque há segurança.
simplesmente porque ainda não és apetite dos criminosos. Não é que estás seguro, ninguém está seguro. O criminoso é a única pessoa que está segura. Anda à vontade, até alta noite, ninguém lhe faz nada. Agora, você que é inocente, você que vai comprar material com seu próprio dinheiro para fazer uma BO dentro da sua casa, e se houver incêndio, como é que vai sair? Para abrir aqueles cadeados todos, não consegue. E sempre os bandidos nunca são apanhados. Nunca. Fazem plena luz do dia, no coração da cidade, nem precisam sair a alta velocidade, nem nada. Onde é que nós estamos? Mas, em terras onde se aplica o Shariat de Allah, não há criminoso que apanha sono. Porque há vigilância. E existem penas severas. Há países que você entra no banco, levanta o seu dinheiro, sai à vontade. Não experimenta fazer aqui. Aqui morre-se como se fôssemos galinhas, por causa de um celular, 200 meticais, não sei o quê, por causa de desavenças, complicações de marido, mulher, outros vão comprar óleo, outros não sei o quê. Vejam só o que é que está acontecendo. Porque a vida aqui é banalizada. A vida aqui é banalizada. É mais caro comprar uma bicicleta do que respeitar uma vida humana. Então, Allah, porque não gosta da criminalidade, considera a criminalidade uma corrupção, uma forma de combater Allah, seu mensageiro. Então, como é que uma pessoa vai colocar em risco uma comunidade inteira que não pode viver sossegada? Não pode, hoje você não pode, aquilo que Allah te dá, você não pode usar. Porque basta alguém te ver, olha, já tens uma viatura nova, uma casa bonita, você já é alvo dos criminosos. Hoje você torna-se alvo. Então Allah subhanahu wa ta'ala trouxe estas penas. E mais uma vez, vamos dizer que, olha, só pode sentir medo, pode ter medo destas normas, quem fez niyat que um dia vai cometer esses crimes. Mas se você sabe, você não fez niyat nenhum de cometer esses crimes, né? Como é que você vai ter medo destas penas? Por quê? Então, para dizer que uma das formas, quer dizer, Allah subhanahu wa ta'ala não é que quer castigar as pessoas, mas também não gosta de corrupção. A criminalidade que nós estamos a viver hoje, sinceramente, isso já ultrapassa qualquer limite da razão. E há formas de combater esta criminalidade, mas como é que vai se fazer isso? Em todos os cantos há infiltração dos corruptos. Há infiltração. Como alguém dizia que, olha, hoje fala-se de infiltração em qualquer instituição, quer seja do Estado, quer seja uma instituição pública ou privada. Quer dizer, a infiltração é de tal maneira que até já se pensa que, afinal de contas, os honestos é que são infiltrados nessas instituições. O normal é encontrar corruptos. O que é anormal é encontrar um honesto. Você já sabe, este é um infiltrado, este não é daqui. Então, aqui, Allah subhanahu wa ta'ala, então, coloca estas normas. Innama jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yasa'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta' aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Devem ser banidos da terra onde eles cometeram o crime. E por quanto tempo? Aí, quando entramos nos livros de fiqh, vamos encontrar os árabes, depois trazem mais detalhes sobre estas matérias. Outros dizem que deve-se tirar durante um ano, é impedido de voltar para aquela terra onde ele cometeu o crime. E se nós fôssemos aplicar só esta última parte, de banir os criminosos da terra, e dizer que, olha, vamos banir todos os criminosos só da cidade de Maputo, esta cidade ficava vazia. Ficava. Se formos a banir todos, ninguém fica aqui. E nessa altura, talvez, só crianças, bebês é que podem ficar. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz, ذَلِكَ لَهُمْ خِزِيٌ فِي الدُّنْيَا. Isso, essas normas que Allah decreta contra os criminosos, os corruptos, né?
É uma desonra para eles na vida mundana, mas a coisa não para por aí, tem continuidade. Até o jogo de futebol tem a primeira parte, a segunda parte. E este mundo de crime também, a primeira parte é encontrar isto aqui no dunya. No akhir, o que é que vai acontecer? وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Eles no akhir merecerão um castigo doloroso, um grande castigo, um castigo severo. É por isso que o muçulmano não pode ser fonte de medo para os outros. O muçulmano não pode ser isso. Fonte de medo, não pode. Entretanto, entre nós muçulmanos até podemos conspirar. Há tantas histórias que muçulmanos fazem um abaixo-assinado contra o seu próprio irmão muçulmano para ser preso. Acontecem coisas dessa natureza. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz: إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِنْ قَبْلِ أَنْ تَقْدِرُوا عَلَيْهِمْ. Excepto aqueles que se arrependeram e deixaram esse mundo de crime antes de caírem nas malhas da justiça. فَعَلَمُوا, saibam, أَنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ, que Allah é o misericordioso, o perdoador por excelência. Aqui Allah está a abrir uma porta de tauba. Que olha, mesmo aquela pessoa que está mergulhada no mundo do crime, no dia que ele se arrepender e voltar contrito para Allah, Allah naturalmente vai lhe perdoar. Mas tem que ser um arrependimento sincero. Tem que ser um arrependimento sincero, estimados irmãos. Então, assim, nós vamos parar por aqui para continuarmos, insha'Allah ta'ala, na sexta-feira. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.